Então, conforme vai acontecendo o processo de envelhecimento natural, que começa com 25, 30 anos, naturalmente vai aumentar a gordura do seu corpo e naturalmente vai perder massa muscular. Professora, tem como reverter esse efeito? Tem. Tem vários meios de você ganhar massa muscular. Você pode fazer musculação, você pode fazer crossfit, você pode fazer o que você quiser. Mas se você está na sua casa, vai fazer com a faixa elástica. O efeito no seu músculo vai ser o mesmo, é de tonificação muscular. Essa daí, vamos ver se vocês não se identificam. Você olha suas fotos de 10 anos atrás e aí você fala assim: nossa, gente, eu não ganhei nada na balança, eu continuo com 60 quilos, 61 quilos. No entanto, quando eu olho minhas fotos, era diferente, era mais magra. Não tô entendendo o que tá acontecendo. Gente, isso é perda óssea e perda de massa muscular. Isso também acontece. A gente vai mudando a nossa composição corporal ao longo da vida. E isso, gente, não tem jeito. Tem que treinar. Treinando com o Tony Band, a gente previne perda óssea, porque a massa muscular forte, ela dá um estímulo no seu osso e seu osso também fica forte. Então a gente previne osteoporose, previne osteopenia. Tem que treinar. Ah, e tem uma outra coisa, né? Por que que ela é bom pra quem quer perder gordura? Então, eu falei só até agora de músculos, de músculo, de músculo, de músculo, né? Gordura é o seguinte, precisa ser metabolizada, né? Precisa ser consumida. Então, se você come, ela precisa virar energia. O músculo é uma forma extremamente eficiente de tornar o seu corpo uma máquina destruidora de gordura. Então, fazendo Tony Band regularmente, você vai aumentar o seu metabolismo basal, vai trabalhar a sua parte muscular, e o músculo é um órgão metabolizador de gordura. Então ele faz assim, ó, ele usa como energia pra se manter lá ativo e ele vai queimando gordura. Então ele melhora a sua capacidade do corpo de queimar. Quem tem massa muscular queima gordura muito mais eficientemente do que quem não tem massa muscular. Por isso que os nossos treinos, a gente sempre planeja lá no Cardio Mix e no Muscle Up, treinar com o peso do corpo, fazer exercícios da forma correta pra gente preservar a sua massa muscular. Se você tem massa muscular, você destrói gordura no seu corpo. Qual é o bônus quem assinar Tony Band? Quem assinar Tony Band, a gente vai dar pra vocês um guia alimentar criado e montado pela minha nutricionista, que manja muito, tá? Modéstia à parte, eu tô sendo bem atendida e vocês também serão. Então, ela vai montar pra vocês um guia alimentar com cardápio pra você aprender a se alimentar junto com os estímulos do Tony Band e alimentação pra você tonificar o seu músculo.